Hoje, em Belo Horizonte, a presidenta Dilma Rousseff participou da formatura de 1.500 alunos que fizeram cursos profissionalizantes do Programa Nacional de Acesso ao Ensino Técnico e Emprego, o Pronatec. Eusito Gonçalves trabalhou por mais de 20 anos em um banco como garçom. O mineiro de 46 anos foi demitido e viu na situação difícil uma oportunidade de buscar uma nova carreira. Fez um curso de pintor de imóveis no Senai por meio do Programa Nacional de Acesso ao Ensino Técnico e Emprego, Pronatec. Todos aqueles, às vezes, que estão em situação de desemprego, não têm condições de pagar um curso, às vezes não têm condições de fazer um lanche, não têm condições de pagar uma passagem. Então, está numa situação crítica, né? Então, um curso desse, ele beneficia não só a minha, mas como demais pessoas, né? Com a oferta de cursos técnicos gratuitos, o Pronatec aumenta as chances de os alunos entrarem para o mercado formal. Depois de 2 anos fazendo bicos, o seu Eusito teve finalmente a carteira de trabalho assinada. Para mim, abriu uma porta que é mais um campo de trabalho que eu adquiri. E adquiri esse curso pela Pronatec no Senai, que foi uma experiência formidável, né? E eu hoje acho que me considero um profissional assim, competente a nível Senai, a nível Pronatec, para competir com as demais pessoas aí afora. Aí. Eusito vai trabalhar em uma grande construtora e a assinatura do contrato de trabalho aconteceu em Belo Horizonte durante a formatura de 1.500 alunos do Pronatec. A cerimônia teve a participação da presidenta Dilma Rousseff. Mais de 6 milhões de brasileiros já foram beneficiados pelo programa. Até o final de 2014, o governo federal vai ter investido mais de 14 bilhões de reais na iniciativa. Nós vamos ter 8 milhões de matrículas até o final de 2014. Já temos 6,2 milhões de matrículas em 3.800 municípios. Então é um esforço que nós estamos fazendo, envolvendo as universidades federais, os institutos federais, as escolas estaduais de ensino técnico, o Sistema S. O Pronatec cria todas as oportunidades de trabalho para a gente garantir que o Brasil seja competitivo, que o Brasil seja produtivo mais que os outros. Por isso, tem de apostar num país de técnicos, num país com capacitação técnica, tem de ter universitários, cientistas, pesquisadores, mas tem de ter gente bem formada.